Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Só em ti, Jesus. Levanta os teus braços e cante para Jesus com todo o teu coração, pois tu és o meu amparo. Pois tu és o meu amparo, meu refúgio, és a alegria de minha alma. Só em ti, Jesus, só em ti repousa a minha esperança. Só em ti. Mais uma vez vamos cantar, pois tu és o meu amparo e o meu refúgio. Bem forte. Pois tu és o meu amparo e o meu refúgio, és a alegria de minha alma. Só em ti, Jesus. O cerco de Jericó é uma estratégia. Eu abri o cerco de Jericó e expliquei. Quem estava aqui vai lembrar, quem pôde nos assistir também. É uma estratégia de oração. E a estratégia de oração que o anjo ensinou para Josué derrubou todas as muralhas e lhes deu a vitória sobre a cidade de Jericó. Não importa quando você começou. Que bom os que começaram e puderam perseverar até o fim. Mas nós estamos aqui porque hoje nós queremos que as muralhas caiam e possamos ter a vitória dos nossos pedidos e das lutas que nós implementamos. Quem vai se lembrar? Haviam as intenções particulares e as intenções que nós fizemos todos juntos, não é, Cláudia? Então hoje é o dia de nós darmos o grito e derrubar as muralhas. Então eu quero convidar você a levantar-se da onde você está, estender a mão para o Senhor Jesus, que está em corpo, alma e divindade. Poderoso. Jesus está aqui hoje de muitas maneiras. No meio de nós, porque nos reunimos em seu nome, é promessa dele. Na sua palavra, porque ele é o verbo que se fez carne. Dentro de nós, porque nos concedeu o seu Santo Espírito, que é um com Jesus. Mas de forma muito especial, na aparência de um pão sem fermento, mas é a carne e o sangue dele. Então, de mãos estendidas, fala para o Senhor agora quais foram as tuas intenções particulares. Pode ir falando, vai falando todo mundo junto. Vai falando quais são as intenções que você trouxe aqui. E você que veio pela primeira vez, vai colocando a tua intenção agora. Se é pela tua família, se é pela tua saúde, se é por alguma pessoa ou alguma situação especial, se é pela conversão, se é pela libertação, se é pela abertura de novas portas para a sua vida, sejam elas profissionais, econômicas ou espirituais,
se é por alguma libertação de alguma opressão psicológica, emocional. Eu não sei o que te trouxe aqui, mas eu quero que você fale para o Senhor: Senhor, eis a minha intenção, pela qual eu me coloquei nesta estratégia de oração. E durante 7 dias nós batemos aqui nesta porta, pedindo: visita-nos, toca-nos, faz, Senhor, sinais, milagres e prodígios do teu santo nome, Jesus. E vai falando com Jesus agora. O Senhor é onipresente, Ele pode estar aí te ouvindo, independente da oração do seu irmão. Ele é onisciente, Ele sabe tudo, mas Ele quer escutar o seu pedido. Senhor poderoso Deus, amado Jesus, aqui presente tão intensamente, escuta a oração e o pedido de cada irmã e de cada irmão aqui nesse grupo de oração. Ei, Senhor, muralhas que queremos ver derrubadas, que queremos saltar sobre elas, que queremos vê-las caídas, pedra sobre pedra, até que a tua vitória se manifeste, e nós determinamos, Senhor, que tomaremos posse da cidade. Quero que você preste atenção no que eu acabei de rezar. No cerco de Jericó, nós relembramos Josué contornando a cidade. No 7º dia, as muralhas caem. Mas o povo naquele dia, ao contrário dos outros dias, que voltou para sua casa, para o campo, para no outro dia voltar novamente e dar mais uma volta com as trombetas, naquele dia eles deram um grande grito. As muralhas caíram, mas eles não podiam ficar parados. Eles tinham que entrar dentro da cidade e dominar os bravos lutadores que a cidade tinha. E que naquele momento, de tão assustados que estavam pela obra tão poderosa que Deus havia feito, ficaram fragilizados e foram dominados pelo exército de Israel. Prestem atenção. Se a muralha cair e você não entra na cidade e não toma posse, o povo, o inimigo, se levanta de novo e se põe contra você, talvez com mais força do que você tem. Então, nesse momento que você fez o seu pedido, eu quero que você tenha na sua cabeça: o Senhor vai derrubar a muralha, mas eu tenho que entrar lá e derrubar meu inimigo. O diabo tem que ser esmagado por Jesus. E eu tenho que tomar posse da cidade que o Senhor me deu. Você fez pedidos, mas você terá que tomar posse deles. Posse deles. Senhor, nós também fizemos pedidos para esta cidade, para este grupo de oração, e queremos tomar posse disso, Senhor. Para esta obra, Senhor, para esse novo projeto de Deus que é esse grupo de evangelização do Raio de Luz, nós também pedimos: derrubem, Senhor, as muralhas, porque vamos tomar posse, Senhor. Levante sua mão. E nós vamos dar um grande grito, conforme o Senhor pediu. É claro que é simbólico. Você fala: ah, eu me sinto esquisito de dar um grito. Eu também. Mas eu tenho certeza de que o povo de Israel se sentiu mais estranho do que nós de terem que gritar para um muro de pedra. Imaginem eles, ao redor de um muro que eles haviam rodeado por 6 dias. Por 6 dias. De repente, parados diante do muro, e o Senhor diz: agora gritai. Eles devem ter se sentido mais estranhos do que nós. E o que aconteceu? Eles acreditaram. Eles tomaram posse. E o muro caiu.
E eles entraram na cidade, não ficaram parados, e golpearam seus inimigos com a espada do Senhor e obtiveram a vitória. Por isso agora, de mãos erguidas, por mais estranho que pareça, peça no teu coração a fé. Fé que move montanha. Fé que derruba muralhas. Pense agora nos teus pedidos, nos pedidos das pessoas que estão aqui, que nem você sabe quais são, talvez alguns você saiba, e você vai neste momento pedir uma fé para derrubar tudo que impede a graça de Deus de chegar na sua vida, tudo que o diabo tomou conta na sua vida e amarrou, situações que você não esperava e de repente o diabo fez um nó. Senhor, nós estamos cercando agora esta muralha de problemas. Sabemos que à frente Nossa Senhora, Mãe de Jesus, desatadora dos nós, está à nossa frente. Sabemos, Senhor, que os teus anjos que instruíram Josué também estão aqui nos instruindo. Não os vemos, mas sabemos. E sabemos, Jesus, que o poder do teu Espírito pode nos levar a vitória. Fale o seu nome inteiro. Sidney Oliveira Teles. E diga comigo, neste momento, eu tomo posse desta cidade, murada, que o Senhor agora derruba o muro. Eu entrarei, dominarei o mal. Em nome de Jesus. E verei a vitória. Na minha vida. No teu reino, Jesus. De mãos erguidas agora. Eu vou contar até três e nós vamos dar um grande grito. Um, dois, três. Jesus! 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 Derruba a muralha, Senhor! Quebra as cadeias que nos amarram! Liberta o teu povo! Jesus! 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 Grita o nome do Senhor sem medo! Grita, porque as muralhas vão ser derrubadas! Glória a Deus! Coloque a mão no seu irmão. Peça que o Senhor dê força para ele tomar posse. Porque muita gente, a muralha cai e a pessoa não percebe que ganhou a graça. Não toma posse. Porque muita gente não se dá conta de que ele faz a parte dele, mas que ele também espera que você, que eu, que nós façamos a nossa. Quando o Senhor disse para mim, sai para profetizar, eu parei para ouvir o Senhor o que eu tinha que falar. Quando o Senhor me disse, anuncia minha palavra, eu estudei a palavra, eu li, eu aprendi. Não queria falar o que não era vontade do Senhor. Li todos os documentos do Concílio Vaticano II, todos. Estudei o catecismo pedacinho por pedacinho. E li a Bíblia, acho que umas 50 vezes. Talvez mais. A questão é, não vale nada estudar, se ele não me der unção, se ele não curar o enfermo, se ele não libertar o oprimido, se ele não quebrar as amarras. Mas a minha parte ele também espera que eu faça. Se você pediu para o Senhor que ele abrisse uma nova porta de trabalho, ele vai abrir, mas quem vai trabalhar é você. Se você pediu ao Senhor uma bênção para a sua vida afetiva, ele vai te revestir talvez da beleza que você nem tenha. Mas quem vai ter que ter a tua autoestima restaurada é você mesmo.
Se você pediu a restauração da sua casa, o Senhor vai intervir para que a paz aconteça. Mas quem vai ter que dar passos de perdão é você. Você está entendendo? Então você está com a mão do lado, tocando o teu irmão, olhando para Jesus e vai pedir: Senhor, dá força para o meu irmão dar o passo que ele precisa dar. Manda teu Espírito Santo para que essa minha irmã, esse meu irmão, revestido da tua unção e do teu poder, tome posse da vitória que essas muralhas caídas nos deram. Senhor, nós pedimos agora a tua unção e o teu poder para tomar posse dela. Vamos cantar. Quero que a gente possa orar, e a música nos ajuda muito. Possa nos ajudar a tomar posse. Pode cantar. Olhando para Jesus, se revestindo da unção dele. Quero me consumir. Quero me consumir. Como vela que queima no altar. Vai se entregando, deixando ele te ungir. Só em ti, Jesus. Faz disso tua oração. Só em ti. Quero me derramar. Quero me derramar. Como o rio se entrega ao mar. Como o rio se entrega. Me derramar de amor. De chorou hoje.
hoje, ela nem sabe como chegou aqui na igreja. E o outro chorou escondido, porque tem coisas para contar na sua casa e sabe que todo mundo talvez fiquem muito preocupados. O Senhor está curando essas três pessoas hoje. Está libertando teus pensamentos e te dando a vitória. Não tenha medo de tomar posse, seja quem foi que passou por isso. O Senhor me fala que uma pessoa este mês esteve internada. Não sei se foi um dia ou dois dias. Você conseguiu vir aqui hoje. E hoje o Senhor estendeu a mão para te presentear com a libertação e a cura. Toma posse. Toma posse agora desta. Bebe agora da presença poderosa que Jesus tem na Eucaristia. O Senhor me mostrou duas pessoas que têm tremores, problemas nervosos. Você está preocupado porque surgiram tiques nervosos. O Senhor estende a mão agora e diz: eu vou te curar de todo esse desequilíbrio interior, de todo esse mau funcionamento do teu organismo. Estou estendendo a minha mão. Algumas pessoas têm sofrido muito com problemas com seus hormônios. Virou uma bagunça. O Senhor agora está estendendo a mão. Você que tem isso, pede que seja você a receber essa graça de libertação e de restauração. Há uma pessoa também que percebeu alguns gânglios inflamados. Ficou pensando: será que é uma virose ou será que é coisa pior? O Senhor agora está tocando e te deixando em paz. Nada de ruim vai te cobrir. Deixa o Senhor agir sobre você agora. Eu quero que você se abrace olhando para Jesus. Se você tiver com alguém, parente ou namorado, pode abraçar essa pessoa. Se não, abrace você mesmo. Só se for uma pessoa muito próxima. Senão você vai tirar a concentração da irmã ou do irmão, ou do amigo ou da amiga. Então, só aqueles que tiverem com muita liberdade, senão você se abraça. E eu quero pedir para o Senhor que me mostre que hoje é um dia de restauração afetiva. De sentimentos de não estar amado, de não ser amado. De não se sentir capaz. De não se sentir com a unção que dizem que o Senhor está te dando, mas você não sente. Hoje é dia de curar isso em você. Que essa restauração te envolva e que você receba agora, beba esta graça, porque é um dia de muralhas que caem, amor que se restaura. Inclusive há pessoas que estão abraçadas com outra, mas que estão sofridas, porque estão com pessoas de personalidade difícil, mas hoje é o dia da acolhida. Eis que o Senhor te acolhe e te convida a tomar posse desta cidade que Ele derrubou os muros e te fala: tu és minha, tu és meu. Ninguém te amou como eu. Por isso, recebe o meu abraço, diz o Senhor. Se você ora em línguas, vai orando baixinho. Se você não ora em línguas, vai dizendo: Jesus, Jesus, Jesus. O doce nome, o poderoso nome de Jesus. Jesus, Jesus. Vai se sentando um pouquinho.
quando combinei com a Juliana e com o Paulo, eu ia abrir o cerco de Jericó, que eu fiz, e ia pregar semana passada. Tive um problema de agenda, ia ligar para ela, que ia encerrar o cerco, para dizer: olha, eu não posso mais nesse dia. E aí eu recebi uma mensagem no meu WhatsApp dela dizendo: preciso falar com você. E aí eu, pelo WhatsApp, disse: o que foi? Você pode trocar comigo de... E aí eu não tive a menor dúvida de que Deus estava preparando para eu ter estado no início e no final do cerco de Jericó. Havia um plano de Deus. Para mim é uma bênção, não só por estar aqui na catedral, onde foi minha casa, fiquei ministro extraordinário da Eucaristia aqui por 20 anos, por este grupo de oração que me faz me sentir em casa, mas por causa do cerco de Jericó que eu compartilhei com aqueles que vieram no primeiro dia. É uma estratégia de oração que eu divulgo para todo lado e fui um dos primeiros a divulgar no Brasil. Mas fiquei pensando o que o Senhor tinha para falar para nós hoje nesse encerramento. E o Senhor me deu uma palavra. Oh, Jesus, pedreira. Eu queria vir aqui e dizer: se tua mãe esquecesse de você, no ventre dela, eu não me esqueceria de ti. Eu queria vir aqui dizer isso para vocês. Eu queria vir aqui dizer: Deus é amor, João 4. Eu queria vir aqui dizer que ninguém ama cada um de nós como Ele nos amou, a ponto de enviar seu Filho Jesus para morrer no nosso lugar, João 3,16. Mas o Senhor me mandou falar outra coisa, e eu sou fiel ao que Deus me manda fazer. Então, abra bem teu coração, por mais doído que possa ser. Me perdoe aí todo mundo, não é? Que coordena todo esse projeto de evangelização, esse grupo de evangelização, mas eu vou falar o que Deus me mandou falar. Vou ler para vocês um texto do livro do profeta Ezequiel. Quem quiser acompanhar, está no capítulo 14, no versículo 12 e seguintes. Ezequiel 14, 12 e seguintes. Não fiquem muito tristes, porque todas as vezes que Jesus teve que falar palavras muito duras com seus discípulos, ele acompanhou com milagres extraordinários. Então, que o Senhor possa nos dar este mel. Conforme a gente diz, se quando a criança é pequena e você pega um pão, passa um doce muito gostoso, um doce de leite, daqueles bem mineiro, bem gostoso, e a criança lambe o doce de leite e traz o pão lambido para você passar mais doce, e você continuar passando doce no pão, a criança não vai aprender que ela precisa do carboidrato do pão, que dá energia, e vai querer só lamber o doce. Então o Senhor vai passar o doce de leite celeste em nós, mas nós temos que comer o pão, porque nós precisamos ganhar força. Pode falar para o seu irmão, ele vai te dar presentes, mas tem que comer o pão também. Mas não é o pão que o diabo amassou, fiquem tranquilos. Mas é um pão para nos alimentar, porque nós precisamos de força. Lembra como eu comecei a conduzir esse momento? Muralhas caíram, mas o povo teve que entrar lá dentro e matar os moradores de Jericó para tomar posse. Quer dizer, a muralha que eles não tinham como mover, Deus moveu. A luta que eles tinham como ganhar, eles tiveram que
batalhar para ganhar. Vocês estão entendendo isso? Lá no fundo tá claro isso? Nós pedimos muralhas no chão porque nós não temos como derrubá-las. Mas entrar para brigar, cada um vai ter que se virar. Versículo 12. A palavra de Yahvé me foi dirigida nestes termos: Filho do homem, se uma terra pecar contra mim, agindo com infidelidade, e eu estender a minha mão contra ela para destruir a sua reserva de pão, trazendo sobre ela a fome e exterminando dela homens e animais, ainda que estejam ali estes três homens, a saber, Noé, Daniel e Jó, eles, em virtude da sua justiça, salvarão as suas almas, oráculo de Yahvé. Mas se eu soltasse na terra animais ferozes, e a privasse de seus filhos, e ela se reduzisse a uma solidão, não havendo ninguém que pudesse passar por ela, por causa dos animais ferozes, e esses três homens se encontrassem nela, por minha vida, oráculo do Senhor Yahvé, certamente eles não conseguiriam salvar os seus filhos e as suas filhas. Antes, só eles seriam salvos. Enquanto a terra seria reduzida a uma solidão, se eu trouxesse a espada contra esta terra e dissesse, uma espada há de atingir a terra, e com ela hei de ferir homens e animais, e esses três homens estivessem nela, por minha vida, oráculo do Senhor Yahvé, eles não conseguiriam salvar nem seus filhos, nem suas filhas. Antes, só eles seriam salvos. Ou ainda, caso eu enviasse uma peste a esta terra e derramasse a minha cólera com sangue sobre eles, extirpando dela homens e animais, e Noé, Daniel e Jó se encontrassem aí, por minha vida, oráculo do Senhor Yahvé, certamente em virtude da sua justiça, não conseguiriam salvar nem filho, nem filha, mas apenas próprias vidas. Com efeito, diz o Senhor Yahvé, do mesmo modo, ainda que eu envie a Jerusalém meus quatro castigos terríveis, a saber, a espada, a fome, os animais ferozes e a peste, a fim de extirpar dela homens e animais, sobrará nela um resto que conseguirá escapar, filhos e filhas, trazidos para fora. Eis que saem a ter convosco, e podereis ver o seu comportamento e os seus atos. Certamente vos consolareis do mal que eu trouxe sobre Jerusalém, sim, de tudo quanto eu trouxe contra elas, contra ela. Eles vos consolarão quando virdes o seu comportamento e os seus atos, e sabereis que não foi em vão que fiz tudo quanto nela fiz. Oráculo do Senhor Yahvé. Graças a Deus. Digam graças a Deus, ficaram com medo? Vou ler uma outra passagem. 2 Timóteo capítulo 2. 2 Timóteo capítulo 2. Aí, ó. Poderoso. Versículo 11. Timóteo 2, 2 Timóteo 2, 11. Fiel é esta palavra: se com ele morremos, com ele viveremos. Se com ele sofremos, com ele reinaremos. Se nós o renegarmos, também ele nos renegará. Se lhe somos infiéis, ele permanece fiel,
pois não pode renegar-se a si mesmo. Palavra do Senhor. Agora eu vou tentar explicar. Olha só. Ezequiel recebe uma profecia poderosa, inclusive chamando-o de filho do homem. Palavra que Jesus costumava citar para se referir a ele mesmo. Se referir à missão que ele tinha de salvar o mundo. Em muitos momentos Jesus no Evangelho se refere a si mesmo se chamando de filho do homem. Pois é. Ezequiel então recebe a profecia dizendo: filho do homem, diga o seguinte: se eu mandar uma fome, mandar uma forma de acabar com todo o estoque de alimentos, homens e mulheres vão morrer. Mas se lá tiver três justos, mesmo assim, eu só vou salvar os três. Talvez você não entenda esse texto sem se lembrar do texto de Abraão e Ló. Lá no Gênesis, quando Deus resolve destruir uma cidade inteira e Abraão fica sabendo do plano, levanta suas mãos em oração e fala: Senhor, é uma cidade inteira, não é possível que você, sendo um Deus de amor, vai destruir uma cidade inteira. E aí ele diz: se tiver 10 justos, e o Senhor diz: se tiver 10 justos, eu não destruirei. Aí ele fala: não tem 10. Aí ele fala: se tiver 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. E o Senhor diz: se tiver 1, eu não vou destruir a cidade. Neste momento, ao contrário do que Deus falou para Abraão, Deus vai dizer para Ezequiel: 3 justos, Noé, Daniel e Jó. 3 justos para valer, não vão salvar a cidade. E ele continua: e se eu jogar uma peste, morrer todo mundo, e nela estiver Daniel, Noé e Jó, pelo menos os filhos deles vão se salvar? E o Senhor diz: não, só os 3. E se eu mandar animais ferozes, que vão comer todo mundo, um desastre, uma dor temido, arrancando pedaço, e tiver 3 justos, o Senhor diz: só os 3 justos. E se eu mandar uma espada, forem dizimados por guerreiros, por inimigos armados, e tiver 3 justos, e o Senhor diz: não vão salvar nem seus filhos e nem suas filhas. Que dureza. Aí eu falo: não sei não, Cláudia, só você não vai salvar nós não. Só quem está aqui na frente. Eu não sei nem se eu sou justo, acho que eu vou ficar do lado de vocês. Mas escolher 3 melhores do que eu, muito melhores do que eu, para estarem aqui com Jesus. E o Senhor diz: não, não é suficiente não. Só que aí ele fala uma coisa que as pessoas às vezes não percebem. Ele diz: mas se eu tiver um povo fiel, se eu tiver um povo fiel, eu não os deixarei sofrer as 4 flagelações: fome, peste, espada, animais ferozes. Eu segurarei, trarei para fora, se forem fiéis. Vejam a diferença. Daniel, Noé e Jó eram fiéis, mas eram justos, eram santos, eram extraordinários. E o Senhor não está dizendo que você, eu, cada um de nós, temos que ser como eles, perfeitos,
extraordinários, como Daniel, que não se corrompeu com nada, foi jogado na fornalha ardente, saiu vivo, como Noé, que pôs a família dentro da arca, todo mundo fazendo gozação com ele, veio a inundação e morreu todo mundo, como Jó, que o Senhor deixou o diabo tentá-lo, destruir sua casa, destruir suas coisas, matar sua mulher, matar seus filhos, matar seus genros, matar seus netos, lhe dar uma doença horrível, e ele aguentou firme. Santos extraordinários. Você acha que você dava conta de ser Jó? Hã? Tem gente que fala que sofre bastante. Será que você dava conta de ser Jó? Pergunte para a pessoa do lado: você dava conta de ser que nem Jó? Hã? Mas nem a pau, Juvenal. Imagina. Eu não sei se eu aguentava o fogo comendo minhas coisas todas, não sobrando nada para mim. E ainda depois morrendo meus filhos, morrendo meus netos, morrendo meus genros. Será que eu dava conta? E depois ainda uma doença lascada, sem jeito de sarar. E pior, três amigos dizendo que a culpa era minha. O que eu acho máximo na história de Jó é os três amigos dele culpando ele pelo que ele estava sofrendo. Imagina, teus amigos ainda falando que você está passando isso, mas a culpa é sua. Você dava conta? Pergunta por detrás, você dava conta de ser Jó? Dava? Responde para mim, só com o rosto. Ou assim. Dava? Você dava conta de ser que nem Daniel, arrastado para servir um rei injusto, e sozinho fazer a vontade de Deus sem que ninguém acompanhasse, e todo mundo sempre inventando uma maldade de você, até que você é jogado numa fornalha ardente? Você dava conta de ser que nem Daniel? Olha bem para a cara dos irmãos, fala: será que você tem cara de Daniel? Desse Daniel, né? Você já pode chamar Daniel aí, mas eu quero saber desse aqui. E de Noé? Ficar construindo uma arca, todo mundo rindo de você, até você ficando na dúvida, porque não tinha nenhuma chance de chover daquele jeito. E você falar: será que o que eu estou fazendo é verdadeiro? Será que eu aguento? Quanto tempo você aguentaria sem nenhum sinal de Deus seguir uma palavra de Deus? É difícil? Vem a dúvida? Vem o medo de não acontecer? Portanto, nenhum de nós, me parece, é um Daniel, um Jó e um Noé aqui. No entanto, o Senhor diz: eu não estou pedindo isso para vocês. Eu estou pedindo só um povo fiel. E fiel você consegue ser. Cai, levanta, mas continua. Assume e vai em frente. Se compromete e não abandona. Continua indo em transformação, sendo mais grossa do que devia, mais fofoqueiro do que poderia, manifestando aqui e acolá desejos conflituosos. Eu não sei quais são os teus defeitos. Será que você tem? Quem tem defeito, levanta a mão esquerda. Ninguém sabe qual é a mão esquerda? É essa. Quem tem certeza que tem defeito, levanta a esquerda e a direita. Só não levante quem não tiver braço. Pois é. Ué. E o Senhor está falando: olha, você, se você continuar tendo defeitos, se você não for perfeito como o Pai é perfeito, então vocês vão tudo passar as quatro pragas. Você sabe quais são as quatro pragas? Fala para o irmão quais são as quatro pragas. Fome. Fome equivale a não conseguir pagar as contas. Espada. Espada se equivale a um inimigo que consegue ferir você. Peste. Peste se equipara a doenças, enfermidades,
sofrimentos físicos e psíquicos. Animais ferozes significa você sozinha, você sozinho e todo mundo come. Essas quatro coisas são pesadas, não são? E Deus está dizendo, eu mandei elas, porque esse povo é infiel. E aí ele diz no final, mas se eu encontrar um povo fiel. Tem uma música tão velha, que eu duvido que vocês sabem. Duvido. Que ela fala, serei fiel, precioso Jesus, serei fiel. Nunca ouviram, né? Esse que Davi em grupo só de gente nova. Nunca ouviu? Já? Consegue cantar? Consegue? Então prepara para a gente cantar. Serei fiel. E aí eu quero pegar o texto do Novo Testamento, para vocês não acharem que eu só usei de uma alegoria. Uma alegoria é uma forma de comparação, onde você pega uma coisa para dizer outra. Bom, vocês entendem tudo isso. Então eu prefiro pegar aqui aquilo que eu falei lá na carta de São Paulo ao seu amigão Timóteo. Mas não é nem na primeira carta, é na segunda carta. E ele diz: se você morrer com Jesus, você vai viver com Jesus. Meu pai encontrou Jesus no final da vida, alcoólatra, penamos muito com o pai, muito. Meu pai até teve uma boa condição de vida, mas foi perdendo tudo também no final da vida, por causa de que não administrava mais bem. E meu pai encontrou Jesus no dia que eu fiz uma oração do senhorio de Jesus, ele se ajoelhou e aceitou Jesus na vida dele. Meu pai virou um homem maravilhoso, mas só durou um ano, menos de um ano. Se preparava para o meu casamento, chegou a chamar minha noiva para conversar, como ele queria que ela participasse da vida dele, mas ele morreu antes. E eu coloquei no seu túmulo: se com ele morremos, com ele ressuscitaremos. Se com ele sofrermos, com ele vamos reinar. Mas ele diz: se lhe somos infiéis, ele permanece fiel. Pois ele não pode desdizer-se a si mesmo, tradução da Bíblia Ave Maria. Renegar-se a si mesmo, tradução que eu li da Bíblia de Jerusalém. Ele vai continuar fiel. Se você for embora, não seguir mais Jesus, não tiver mais compromisso com as pessoas e com os irmãos, não quiser deixar ele transformar sua vida para você aprender a amar como ele nos amou, ele vai continuar fiel. Oh, bicho bom. Se você fizer tudo do jeito contrário do que ele gostaria, ele vai continuar fiel. Mas ele está te convidando a ser fiel também. Ele está dizendo: você não precisa ser fiel para eu ser fiel com você. Eu não quero te obrigar a ser fiel. Não quero obrigar você a ser fiel. Não quero obrigar. Porque ele podia dizer: se você não for fiel comigo, eu não vou ser fiel com você, você está frito. Não, ele está dizendo: eu posso te dar o doce de leite que você veio pedir, mesmo que você não fique fiel. Mas eu quero muito que você seja fiel, porque por mais que venha a peste, a espada, os animais selvagens e a fome, eu não vou deixar ninguém morrer. Eu vou salvar seus filhos. Daniel, Jó e Noé não podiam salvar nem seus próprios filhos, só a si mesmo. Mas os fiéis podiam.
Ele está dizendo: para mim é mais importante você ser fiel do que você ser santo. Que incrível, não é? Para mim é mais importante você ter fé do que todos os teus esforços em ser o melhor ou a melhor. Fica de pé. Conseguiram? E nós vamos cantar isso. E aí eu já vou pedir para Cláudia vir aqui para fazermos a oração final do cerco. E eu sei que vocês vão poder compartilhar nas redes sociais, porque muitos dos milagres e pedidos que vocês fizeram e que nós fizemos vão estar acontecendo. Mas quero relembrar: a muralha caiu, mas você tem que entrar e tomar posse. Serei fiel, precioso. Olhando para Jesus. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. De novo, serei fiel. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. Serei fiel. Serei fiel, precioso Jesus. Serei fiel. Alma. Mãe da divina providência, entrego-me inteiramente a vós, orienta a minha vida e obstende-me a graça de cumprir fielmente a divina vontade. Alcançai-me o perdão dos meus pecados e sede minha proteção e guia todos os dias de minha vida. Amparai-me nas horas de luta e sofrimento. Ajudai-me, ó Maria, a conseguir a renovação interior do meu coração, para que nele eu possa acolher vosso divino Filho Jesus. Livrai-nos de todo mal e de tudo que possa ser obstáculo à eficácia de vossa proteção. Ó doce Mãe da Providência, lançai um olhar materno sobre mim, e se ofendi o coração sagrado de Jesus, cobre-me com o manto de vossa proteção, e serei salvo. Vós sois a minha esperança neste mundo, guiai com segurança os meus passos até a vida eterna. Amém. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo,
Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Finalmente, irmãos, fortalecei-vos no Senhor, pelo seu soberano poder. Revesti-vos da armadura de Deus, para que possais resistir às ciladas do demônio, pois não é contra homens de carne e sangue que temos de lutar, mas contra os principados e potestades, contra os príncipes deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal espalhadas nos ares. Tomai, portanto, a armadura de Deus, para que possais resistir nos dias maus e manter-vos inabaláveis no cumprimento do vosso dever. Ficai alerta, a cintura cingidos com a verdade, o corpo vestido com a couraça da justiça e os pés calçados de prontidão para anunciar o evangelho da paz. Sobretudo, embraçai o escudo da fé, com que possais apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai, enfim, a capacete da salvação e a espada do Espírito, isto é, a palavra de Deus. Intensificai as vossas invocações e súplicas. Orai em toda circunstância pelo Espírito, no qual perseverai em intensa vigília de súplicas por todos os cristãos. E orai também por mim, para que me seja dado anunciar corajosamente o mistério do Evangelho, do qual eu sou embaixador prisioneiro, e que eu saiba pregoá-lo publicamente e com desassombro, como é meu dever. Tu que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor: sois o meu refúgio e minha cidadela, meu Deus em quem eu confio. É Ele quem te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. É Ele que te cobrirá com suas plumas. Sob suas asas encontrarás refúgio. Sua fidelidade te será um escudo de proteção. Tu não temerás os terrores noturnos, nem a flecha que voa à luz do dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem o mal que graça ao meio-dia. Caiam 1.000 homens à tua esquerda e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Porém, verás com teus próprios olhos, contemplarás o castigo dos pecadores, porque o Senhor é teu refúgio. Escolheste por asilo o Altíssimo. Nenhum mal te atingirá, nenhum flagelo chegará à tua tenda, porque aos seus anjos Ele mandou que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Sobre serpente e víbora andarás, calçarás aos pés o leão e o dragão. Pois que se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei, pois conhece o meu nome. Quando me invocar, eu o atenderei. Na tribulação estarei com ele. Hei de livrá-lo e o cobrirei de glória. Será favorecido de longos dias e mostrar-lhe-ei a minha salvação. Minha alma glorifica o Senhor. Meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, porque olhou para a sua pobre serva. Por isso, desde agora, me proclamarão bem-aventurada todas as gerações, porque realizou em mim maravilhas aquele que é poderoso e cujo nome é santo.
Sua misericórdia se estende de geração em geração sobre os que o temem. Manifestou o poder do seu braço, desconcertou os corações dos soberbos, derrubou do trono os poderosos e exaltou os humildes. Saciou de bens os indigentes e despediu de mãos vazias os ricos. Acolheu a Israel, seu servo, lembrado de sua misericórdia, conforme prometera a nossos pais, em favor de Abraão e sua posteridade para sempre. Ó Pai Celestial, em nome do seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, peço-lhe que o poder que deste para Josué e seus companheiros nas muralhas de Jericó seja dado a mim e aos que fizerem esta oração. Peço-lhe, Senhor Jesus, quebre as muralhas de pragas por boca ou contaminação lançadas contra nós no passado e nos dias de hoje. Jesus, quebre todas as muralhas de maldições lançadas contra nós no passado e nos dias de hoje. Jesus, quebre todas as muralhas do egoísmo, dos ciúmes, dos vícios, das origens que forem. Jesus, quebre as muralhas das brigas, contendas, dissoluções de casamento, de famílias, do grupo Raios de Luz e de todos os tipos de desunião. Jesus, quebre as muralhas de dificuldades financeiras, falta de emprego, dificuldades nos negócios, dificuldades no trabalho, falta de dinheiro e outras dificuldades quais forem. Jesus, quebre as muralhas das doenças, sejam elas quais forem, principalmente o câncer, a leucemia, a depressão, a AIDS, dependência do álcool, drogas, prostituição e promiscuidades. Jesus, quebre todas as muralhas dos maus pensamentos, iluminações, astúcia de Satanás, de todas as origens em nossa mente. Jesus, quebre toda ação de Satanás em nossa vida espiritual e faça com que sejamos totalmente renovados pelo teu sangue derramado na cruz. Seja Jesus, quebre todo ocultismo em nosso passado e agora. Seja ele magia, sortilégio, dependência, pacto, entrega com entidades, sejam da origem que forem. Jesus, quebre todas as muralhas que impedem a obra de Deus em nossas vidas. Senhor, entregamos nossas vidas a Ti, para que haja um novo Pentecostes em nós e acreditemos em Tua vitória, que também é nossa. Amém, amém e amém. Levanta-se Deus, eis que se dispersam seus inimigos e fogem diante deles os que o odeiam. Eles se dissipam como a fumaça, como a cera que se derrete ao fogo. Assim perecem os maus diante de Deus. Os justos, porém, exultam e se rejubilam em sua presença e transbordam de alegria. Cantai a glória de Deus, cantai um cântico ao seu nome. Abre caminho para o que em seu carro avança pelo deserto. Senhor é o seu nome, exultai em sua presença. É o Pai dos órfãos e o protetor das viúvas, esse Deus que habita num templo santo. Aos abandonados, Deus preparou uma casa. Conduz os cativos à liberdade e ao bem-estar. Só os rebeldes ficam num deserto ardente. Bendito seja o Senhor todos os dias. Deus, nossa salvação,
leva nossos fardos. Nosso Deus é um Deus que salva. Da morte nos livra o Senhor Deus. Sim, Deus parte a cabeça de seus inimigos. O crânio em surto do que persiste em seus pecados. Mostrai, ó Deus, o vosso poder. Esse poder com que atuastes em nosso favor. Cantai a glória de Deus, cantai com cânticos ao Senhor, que é levado pelos céus eternos. Eis que Ele fala, sua voz é potente. Reconhecei o poder de Deus, sua majestade se estende sobre Israel. Sua potência aparece nas nuvens de seu santuário. Temível é o Deus de Israel. É Ele quem dá ao seu povo a força e o poder. Bendito seja Deus. Em nome de Jesus, seja quebrado, destruído, arrasado todo o poder de Satanás e seus anjos rebeldes sobre essas pessoas e sobre esses pedidos. Pelas intenções do Sagrado Coração de Jesus e do Imaculado Coração de Maria, para o grupo Raio de Luz, servos, ministérios, perseveranças e participantes, para que o Espírito Santo haja e se manifeste com todos os seus dons, carismas e frutos nas reuniões do grupo de oração, encontros de primeiro anúncio, acampamentos, encontros de dons, reuniões de servos e ministérios, formações, missões e todas as atividades que faremos, realizando curas, sinais, milagres, prodígios e profundas conversões. Que Deus possa fazer o nosso grupo crescer em santidade, sabedoria, justiça e número diante de Deus e diante dos homens. Pela nossa unidade entre os servos e com a igreja, para que entre nós brote o amor e a caridade, a fé, o serviço, a coragem de decidir incondicionalmente por Jesus Cristo, para que sejamos perseverantes até o fim de nossas vidas e que desapareçam todos os males que possam existir entre nós. Coloca agora o teu pedido, as suas intenções. Em nome de Jesus, seja quebrado, destruído, arrasado todo o poder de Satanás e seus anjos rebeldes sobre esses pedidos. Em nome de Jesus, que seja destruído, exterminado, neutralizado todo o poder do príncipe das trevas que vem perseguindo, prejudicando, escravizando, dominando essas pessoas, desejando a sua ruína espiritual, material, semeando ódio, orgulho, discórdia, inveja, ciúmes e mágoas. Em nome de Jesus, seja destruído, exterminado, neutralizado todo espírito de desunião nos lares dessas pessoas que vem provocando discórdia, ódio, mágoa, desentendimento, orgulho, fofocas, julgamento. Em nome de Jesus, seja também queimado, destruído, desmanchado,
todo e qualquer trabalho, despacho escrito ou feito contra essas pessoas, em nome de Jesus, seja também queimado e destruído todo o seu conhecimento anterior e atual com falsas religiões e seitas diabólicas. Em nome de Jesus, seja também queimado, exterminado, destruído, eliminado todas as moléstias, dores no corpo e mentais, físicas e espirituais, opressão, perseguição diabólica sobre nós e nossas famílias. Em nome de Jesus, seja destruído, aniquilado, queimado, neutralizado todo o poder do príncipe do mundo sobre nós, que vem provocando discórdia, opressão, tristeza, depressão, angústia, solidão, pavor, desânimo, pânico, taras, esquizofrenia, inveja, ódio, rebeldia, egoísmo, desentendimento, agora e para sempre. Amém, amém, amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Seja o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. E agora, gente, diante dessa última oração, quero convidar você a rezar com muito poder, tomando posse mesmo dessa oração, que você possa imaginar à sua frente todas as muralhas que precisam ser caídas, derrubadas. E quando nós chegarmos à muralha desabou, nós vamos gritar com muito poder 7 vezes: a muralha desabou. Amém? Vamos então com muita força, gente, tomando posse mesmo, né? E rezando com força, Josué. Vamos lá. Jericó, cidade murada, tinha-se fechado diante dos israelitas e ninguém saía dela, nem podia entrar. O Senhor disse a Josué: vê, entreguei-te Jericó, seu rei e seus valentes guerreiros. Dai volta à cidade, vós todos, homens de guerra. Contornai toda a cidade uma vez. Assim farás durante 6 dias. 7 sacerdotes, tocando 7 trombetas, irão adiante da arca. No 7º dia, darei 7 vezes volta à cidade, tocando os sacerdotes a trombeta. Quando o som da trombeta for mais forte e ouvirdes a sua voz, todo o povo soltará um grande clamor e a muralha da cidade desabará. Então o povo tomará de assalto a cidade, cada um no lugar que ele ficar defronte. Josué, filho de Nun, convocou os sacerdotes e disse-lhes: levai a arca da aliança e 7 sacerdotes estejam diante dela, tocando as trombetas. E disse em seguida ao povo: avante, dai volta à cidade, marchando os guerreiros diante da arca do Senhor. Ao 7º dia, levantando-se de madrugada, deram volta à cidade 7 vezes. Quando os sacerdotes tocaram as trombetas na 7ª volta, Josué disse ao povo: gritai,
porque o Senhor vos entregou a cidade. O povo clamou e os sacerdotes tocaram as trombetas. E logo que o povo ouviu o som das trombetas, levantou-se um grande clamor. A muralha desabou! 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 Uma salva de palmas para o Senhor! Glória a Deus! Glória a Deus! Glórias a Ti, Senhor! E nesse momento, olhando para Jesus, eu quero te convidar a fazer um grande louvor ao Senhor. Por tudo que Ele realizou durante essas 7 semanas, por todas as bênçãos, por todas as muralhas que caíram, por todas as muralhas que caíram dentro de nós, dentro do nosso coração, dentro da nossa alma, dentro da nossa família. Olhando para o Senhor agora, vai agradecendo ao Senhor com toda a sinceridade do teu coração, com todo o teu coração cheio de gratidão. Vai olhando para o Senhor e louva Jesus por tudo que Ele realizou. Eu te louvo, Senhor. Nós te louvamos, Senhor. Nós te bendizemos. Porque Tu és um Deus de poder, Senhor. Tu és um Deus infiel. Mesmo perante a nossa infidelidade, Senhor, Tu és um Deus que é fiel, Senhor. E nós queremos Te louvar. Nós queremos bendizer o Teu nome, Senhor Jesus. E diante agora, Senhor, da Tua presença, queremos entoar louvores, cantar, Jesus, com todo o nosso coração essa canção. Louvores ao Senhor, queremos entoar. Louvores ao pode dar mais, que você pode se abrir mais nesse momento de louvor e júbilo ao Senhor, com todo o teu coração, soltando a sua voz e se abrindo para esse momento, aonde o Senhor, o nosso Deus, está aqui na nossa presença, está aqui diante dos nossos olhos, para receber toda a entoação de júbilo e louvor. Vamos mais uma vez, com todo o teu coração, louvores. Louvores ao Senhor. Isso queremos. Queremos entoar e levantar as mãos pra te adorar. Pois não há outro Deus. Toma posse disso.
para Jesus daqui exatamente uma semana. Será o Natal, o nascimento do menino Jesus. Talvez você nunca teve uma experiência de sentir realmente Jesus nascendo na sua família. Olhando para o Senhor agora, Ele que é o teu Deus, Ele que é o único que reina na tua vida, convida agora Jesus para nascer na sua casa, nascer lá dentro da sua família, no seu trabalho, no seu casamento, no seu namoro, na tua vida. Pede para Jesus, Senhor, que esse Natal seja um Natal diferente. Que eu possa sentir a tua presença, Jesus, fortemente, Jesus, nesse Natal. Que seja um Natal, Jesus, onde realmente eu vou experimentar da tua graça, Senhor. Da luz que vem do teu nascimento, Jesus, na minha vida, Senhor. Ilumina, Senhor, que as luzes do Natal, Senhor, não iluminem só o exterior. Não iluminem somente a cidade. Não iluminem somente na árvore de Natal. Mas que possa iluminar o meu interior, Jesus. Que a tua luz ilumine todo o meu ser. Aqui dentro, no mais profundo do meu ser. No mais profundo do meu coração. Que a tua luz transforme toda a tristeza em alegria. Todo medo em esperança, em coragem. É isso que eu te peço, toda a falta de perdão em amor, Senhor, em união das famílias. É isso que eu te peço nesse momento, a tua luz sobre a minha vida, Senhor. É isso que nós te pedimos, Senhor. Glórias e louvores ao teu nome. Glórias e louvores ao teu nome. E para a gente finalizar esse momento, nós vamos rezar um Pai Nosso e um Glória ao Pai, pelas intenções do Papa Francisco, todos os pedidos que estão no coração do Papa, que perante Jesus nós possamos agora pedir essa intercessão por ele. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.